ajuda, dominarei o mundo. Se quer lutar comigo, ficarei feliz em brincar um pouco. Round 1. Lutem! Fique sabendo que ninguém consegue escapar quando está cercado pela poeira estelar. A morte não significa nada para mim. Round 1. Lutem! Thank you.
nem é o bastante.
vencedor. Volte à Terra. Ajoelhe-se diante de mim e pouparei sua vida. Agora eu vou mandá-lo para o mundo dos mortos. Round 1. Yeah.
verdejante agora pertence a mim.